Nem parece que eu tenho uma mala pra arrumar. Gente, tudo bem com vocês? Tô começando um vlog, um mini vlog pra vocês aqui. Que é o seguinte, eu tenho uma mala pra arrumar porque amanhã eu vou viajar. Mas eu não vou pra nenhum lugar longe, eu só vou dormir fora de casa. Primeira vez que eu vou dormir num hotel. Eu preciso levar algumas coisas porque eu vou para um casamento. Então eu vou organizar a minha mala aqui com vocês. Tá caindo uma chuva lá fora e eu ainda inventei de sair para comprar um brinco. Então nesse vlog vocês vão acompanhar eu arrumando a minha mala e eu vou sair para comprar um brinco. Enquanto o meu cabelo seca, fiz um tratamento nele, fiz nutrição e é isso. Então agora eu vou separar os itens que eu vou levar. Itens de maquiagem, de beleza, roupa também. Vou colocar tudo em cima da cama, porque daí eu consigo visualizar tudo que eu vou levar, né? Pra eu não esquecer nada. Gente, eu queria tudo levar numa mochila de costas. Gente, eu queria tu levar tudo em uma mochila de costas pra ficar mais prático, né? Mas eu vou ter que levar essa mala, que é a minha mala de viagem mesmo. Eu vou ter que levar ela, porque eu vou ter que levar ferro de passar, salto alto, maquiagem. Então, outras coisas. Então, eu vou ter que levar ela mesmo. Mas eu não vou abrir ela agora. Eu vou começar a separar aqui os meus produtos. Então, vou levar um creme de corpo. Não fique sem creme. Perfume. Perfume pro dia, perfume pra noite. Creme peguei. Fixador de maquiagem. Eu amo esses desodorantes aqui da Nivea. Eu amo mesmo, de verdade. Eu vou levar esse aqui que é o que tá mais vazio. Esses aqui estão novinhos. Porque se eu esquecer, se eu perder, né? Pelo menos ele não tá cheio. E é o que eu mais gosto dos três. Então, desodorante. Vou separar aqui as minhas necessaires também que eu vou usar, ó. Tenho algumas aqui para separar. E vou começar a separar as minhas maquiagens agora, né? Vou começar a separar as maquiagens. Gente, então vamos lá. Vamos ao que eu separei aqui. Primeiro aqui eu coloquei as necessaires, né? Essa daqui eu vou colocar produtos de higiene pessoal, escova de dente, gilete, antitranspirante, creme. Então aqui vai essas coisas. Aqui nessas outras bolsinhas eu vou colocar maquiagem e pincéis, tá? Então, aqui eu separei já a chapinha e o Babyliss. A chapinha eu vou usar agora, quando meu cabelo secar, né? Mas eu já separei aqui. Aqui eu coloquei produtinho pra lente de contato, que vem naquela bolsinha branca ali também. Creme, perfume, o Scandal e o Florata Red eu vou levar. Escova de cabelo, antitranspirante. Aqui as minhas maquiagens. Uma dica que eu dou pra vocês, quando vocês forem arrumar necessaire, mala pra viagem. E forem separar, ah, eu vou para um evento, sei lá, ano novo na chácara, Natal na chácara. Como que eu faço para separar as maquiagens? Eu vou fazendo o passo a passo da maquiagem para ver se eu esqueci de alguma coisa, né? Então, primeiro, o que que eu uso? Base, corretivo, então aqui, pó, aí vem o blush. Eu quero levar essa paleta para ver se eu uso ela. É um blush cremoso da Fran, eu acho ele muito bonito, muito chique, muito elegante. Gente, estou com cara de defunto. Vou levar essa paleta aqui de blush e vou levar o meu blush favorito, que é o da Marília Mendonça. Gente, esse blush da Luciane, ele é maravilhoso. Ó, separei aqui a paletinha da Mari Saad. Ou essa daqui também da Mari Saad, gente. Eu achei que era de outra blogueira, mas não, da Mari Saad. Eu acho que eu vou levar essa daqui. Aí, acho que eu vou levar essa daqui, que ela é menor, tem menos cores, enfim. Gosto muito desse tom, desses dois aqui. Eu vou levar essa daqui. Tem um preto também, às vezes, né? Se eu quiser esfumar, vou levar essa daqui. Vou levar essa aqui. Então, sombra, aí rímel, separei esses dois. Delineador, um lápis de olho. Aí, esses brilhinhos que eu vou colocar no meu olho, eu também vou levar. Esse aqui é uma. Tá vendo? Uma cartelinha eu comprei na Shopee, gente. E a canetinha. E vou no shopping, vou ver se eu acho cola também, porque da última vez eu colei com delineador. Deu certo? Deu. Mas caiu um no ano novo.
Então vou ver se eu acho cola de cílios. E aí, produtinho pra sobrancelha, eu vou levar esse gelzinho aqui da Make Be, essa paletinha aqui de sobrancelha, esse aqui que é um fixador da Bruna Tavares maravilhoso. Batom, gente, eu vou levar esse vermelho que provavelmente eu não vou usar, vou levar ele pra me arriscar, mas provavelmente eu não vou usar. E esse nude da Marília Mendonça também, da Oceane, gente, as maquiagens da Oceane são maravilhosas. Esse aqui, ó, eu acho esse batom um tiro no peito, juro pra vocês. Ele é Charm Kiss, ele é a cor Charm Kiss. Não sei se vai focar aí, mas ele é um nude. Tem um nude e um vermelho desse formato aqui. Ele é um nude, tá? Gente, estamos indo no shopping. Porque eu sou uma pessoa nada apavorada. Eu sou uma pessoa super tranquila. Então, estamos indo no shopping. Parei de arrumar a minha mala, porque eu tenho que sair de casa amanhã, 12h30, para ir pegar o ônibus na rodoviária, né? Vocês, que eu não vou dormir em casa amanhã. Então estava eu arrumando a minha mala e lembrei que não tinha um brinco para usar amanhã no casamento. Então vamos ao shopping comprar um brinco, eu e minha mãe. Parei de arrumar a minha mala. Estamos indo no shopping, está caindo uma chuva. Olha só, vocês podem ver, está de noite já, está caindo uma chuva. E nós vamos lá comprar um brinco. Então vou mostrar para vocês. Quero também comer alguma coisa no shopping, porque estou com fome. Não estava com fome, agora estou com fome. E eu já tenho em mente o brinco que eu quero comprar. Eu quero comprar um brinco compridinho assim, sabe? Eu não quero argola e nem aqueles brincos de pedraria, nada disso. Eu quero um brinco delicado, compridinho. Então, já tenho em mente, já vou na loja e o cara me fechou. Que legal. E vamos lá, gente. Estou animada, porém nada ansiosa. Vai dar certo. E amanhã, por que eu estou arrumando a minha mala hoje? Porque amanhã eu tenho um treinamento na empresa que eu trabalho, de primeiros socorros e tudo mais. Então amanhã eu tenho que entrar às 7 horas e o curso vai das 7 às 11h30. Então amanhã não vou ter tempo de fazer muita coisa, né? E é isso, gente. Nos acompanha agora no shopping. Bom, gente, agora são são quase 9h30 da noite. Estou aqui com a minha mãe e eu estou agindo como se eu não tivesse nada para fazer, mãe. Como se eu não tivesse chapinha para fazer no cabelo, como se eu não tivesse mala para arrumar. Gente, tá quentinho, mãe. Oi, gente. Cheguei na minha casa, fiz o meu cabelo. Olha só, que esbelto. Ó, fiz o meu cabelo. E agora eu vou terminar de arrumar a mala. Então venham comigo. Um monte de gente tirou sarro da minha pequena grande mala. Mas, gente, essa mala ela parece ser grande, mas ela não é tão grande. Bom, gente, ficou mais ou menos assim. Toalha, coloquei aqui as minhas necessárias de maquiagem. Ali um carregador, produtos pessoais, aqui uma troca de roupa, duas trocas de roupa, na verdade, fora a roupa que eu vou no corpo, o sapato que eu vou usar, a bolsa, a chapinha, Babyliss, escova de cabelo, aqui eu vou colocar um chinelo também, eu vou com uma rasteirinha, mas eu vou colocar um chinelo ali, o ferro, vou levar também, ele tá quente agora, esperar ele esfriar pra colocar, e vai ser só isso, gente, e o outro... Eu vou precisar colocar a escova de dente aqui amanhã, tá? Então vou deixar ela aberta aqui. Gente, então é isso. Amanhã, se der tempo, eu volto pra falar com vocês. Se não, aguardem as cenas dos próximos vlogs, tá bom? Mas a minha mala ficou desse jeito.
Tomara que eu não tenha esquecido nada. Oremos. Coloca aqui embaixo o que, na sua cabeça, eu esqueci. O que, você levaria que eu não tô levando.